Mas tem... eu, naquele momento eu já não estava, já tinha saído. Mas o senhor viveu alguns episódios durante a Redentora, Vivi, né? eu vivi, porque eu trabalhava no Encheta. O meu trabalho como jesuíta foi, antes de mais nada, um trabalho na área da educação. Trabalhei no Encheta, trabalhei um tempo na Unicinos, é, então trabalhei na URGS, porque eu, quando, enquanto estudava... De batina? De batina. Eu trabalhei porque o, o assistente do professor Armando Câmara era um jesuíta, e ele é o fundador da Unicino, chamava-se Urbano Tizi. e por causa da Unicinos, ele estava muito ocupado. Então, ele me indicou o professor Câmara para ser seu assistente. Então, eu fui assistente do Câmara, debatina, eu ia dar aula, debatindo. Né? Tem muitos alunos meus que estão por aí, o, o Lúcio Hagerman, a Margot Roth, uh, enfim, são diferentes... Professores, etc., foram meus alunos naquele tempo. Não tive problema, pelo contrário, adorei, né? gostei uhum. muito. Foi uma experiência muito rica. Né? Agora, aliás, eu estava dando aula, quando, eu lembro muito bem quando, quando o Jânio renunciou. Uhum. Eu me lembro muito bem que descemos e foi aquele, aquele conflito Todas as aulas foram suspensas. Né? O senhor participou da legalidade? Sim, participei da legalidade. Uhum. Agora, a minha maior proximidade foi. Uh, eu estava dizendo, eu trabalhei basicamente no Anchieta, mas. Mesmo quando eu trabalhava no Anchieta, eu ajudava em paróquias. Então, nos últimos anos que eu estava no Anchieta, eu ajudava na paróquia Nossa Senhora da Piedade, que ali ainda é na Rua Cabral. Uh, ajudava naquela paróquia onde era pároco o Padre Manuel Valente. O Padre Manuel Valente fez um trabalho de vanguarda. Ele era um muito bem formado. Ele era doutor em filosofia, foi professor na PUC, foi professor no Seminário de Viamão. Trabalhávamos ali. Nesse tempo veio a São Leopoldo Frei Beto. Que não era jesuíta, o Frei Beto é dominicano. Ah. Havia os conflitos em São Paulo e o, os, os dominicanos muito visados, etc. O, o Frei Beto tem um parente, um primo que era jesuíta e o Frei Beto estava destinado a fazer teologia na Alemanha. Hum. E esse jesuíta, que é um jesuíta de Minas Gerais, disse a, aos superiores dominicanos: mandem o Beto para São Leopoldo, lá tem muita gente que fala alemão. Ele fica lá, faz um ano de teologia e depois vai para a Alemanha. Hum. O que, que aconteceu nesse meio tempo? O Frei Beto continuava com seus contatos em São Paulo. O que, que ele fez aqui? Ele recebia pessoas perseguidas e. Levava essas pessoas à fronteira, ou por livramento, ou por, pelo, pelo Chuí, na Uruguaiana. Ele levava essas pessoas, ou de carro, ou de ônibus, e ajudava a, essas pessoas a, a transpor a fronteira. E esse Frei Beto ajudou um pouco na igreja da, Ele não era padre ainda, mas ele ajudou um pouco na igreja da Piedade. E ali ele esteve. Uh, um dia eu estava no encheta, chega o padre Valente e me diz: Leite, eu estou cercado, a paróquia está toda cercada. Uh, por forças policiais. Né? Eu quero te avisar, eu rezava essa missa domingos lá. Qualquer coisa né? uh, pode acontecer, eu talvez não esteja ali. Eu, quando cheguei domingo para minhas missas, tinha um jardineiro, um velho italiano, e me disse com aquela pronúncia italiana: Padre, prender o Quem era o Joumet que prenderam? Prenderam o Padre Manuel Valiente ao meio-dia, depois da missa do meio-dia, e um hoje bispo é, Dom Marcelo Carvalheira que ajudava também na paróquia e levaram e aí depois ficaram presos, o Valente ficou preso o Valente ainda está vivo muitas vezes almoça comigo e o Dom Marcelo está lá em Recife ele hoje é bispo já emérito e levaram né então uh, ali nós tivemos contato ainda na véspera da, dessa prisão nós eu estive de noite ali na paróquia porque o Valente não tinha nada de marxista não tinha nada de, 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 de vamos usar a terminologia da época, de subversivo. É. Né? Não era. Ele era um padre, digamos assim, avançado na parte litúrgica, na parte da concepção da igreja, mas politicamente não era. É. Mas até fomos lá, fizemos uma limpa na biblioteca, o, o Dom Marcelo, o Valiente eu, porque ele, como professor de filosofia, ora, um professor de filosofia não vai conhecer Marx, é. não vai trabalhar com Marx ou com Hegel. Então nós limpamos a biblioteca dele, escondemos em alçapões, etc., os livros do Valente. É. No outro dia, quando eu cheguei, estava preso. Ah. E eu fiquei na paróquia um tempo, né? inclusive estive com o Dom Vicente, e o Dom Vicente, não, eles vão ser soltos terça-feira. Que terça-feira ficaram? É. Né? É. O, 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 o Frei Beto ficou muitos anos, o, o Carvalheiro ficou dois anos, e o Valente ficou oito meses. É. Bom, o senhor criou junto, ajudou a criar, dentro da, da, da paróquia, das paróquias, o curso de noivos, preparação para o casamento. Sim. Eu quero saber, então, a teoria, eu quero saber como é que foi na prática este curso. No próximo segmento, tá certo? Ótimo. Nós continuamos conjugando verbos na primeira pessoa com Luiz Osvaldo Leite e estamos falando no exercício do sacerdócio, onde ele ajudou a criar o curso de noivos. Ele dava orientação para aqueles jovens que pretendiam casar, viver juntos, etc. E tal. Ele evidentemente não fez o curso quando casou. Na prática, aquela teoria precisou ser modificada ou não? Não, até me fizeram muito bem, sabe, esses cursos. Eu fui aluno de um professor, chamava-se, era um padre jesuíta, Pedro Calderano Beltrão, é um, é um cidadão de Santa Maria. Esse homem se formou se formou em Roma e foi fazer é, sociologia na Universidade de Louvain, na Bélgica. E ele, bem novinho, assim com a teoria maravilhosa e um grande nível foi meu professor quando eu iniciava o curso de filosofia. E me marcou profundamente. Né? Já ali, porque a tese dele era sobre a família. Né? Inclusive, tocava em problemas como a limitação. Né? E esses problemas. isto tu vê, a tese em 54 estava pronta, lá na década de 50 ele defendeu isso. E eu me empolguei muito. E gostei sempre muito, tanto que eu trabalhei muito com famílias, uhum. né, a partir desse curso a partir, talvez, do interesse pessoal. Quando o padre Beltrão é chamado a Roma, ele é chamado para lecionar em Roma, fica professor lá, uh, ele tinha criado em Porto Alegre os cursos de noivos, um pouco baseado no, no modelo italiano. Uhum. E eu o ajudei muitas vezes. Quando ele vai a Roma, ele diz: Tu fica em meu lugar. Né? Então eu trabalhei. Nesses cursos de noivos, muito, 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 que sabe quem coordenava o curso de noivos? Ah. A Esther Grossi. Ah, é? A Esther Grossi. E o marido dela. Então, eu trabalhei muito com eles. E, e também tive uma outra experiência muito interessante, porque eu trouxe a Porto Alegre é, junto com uma irmã do colégio sévigné a Escola de Paz que era um outro movimento muito interessante no fundo que a palavra diz Escola de Paz Escola hum. para Paz para ser paz trabalhei muito com isso claro que quando eu eu hoje mesmo olhando para trás eu não, a gente não deve falar muito da gente, né? é. mas eu, eu acho que eu levei muito bem o meu casamento. Né? Uhum. O casamento, os meus filhos, sem dúvida, toda essa preparação que eu tive, esses cursos, essa fundamentação teórica me ajudou. E mais, não só teórica, porque também prática. Porque eu atendia muito casais. Né? Uhum. Casais feitos já em, também em suas crises, e mais jovens que se preparavam, aí eu dava os cursos e também fazia orientação pessoal. E né? o seu casamento teve crises? Olha, eu acho que não. Crises, acho que muito pequenas, como uma pequena é, rusga, isso cada um tem. Mas, estou casado há 43 anos e... Bom, o, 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 o Papa diz, olha, briguem, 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 é. mas façam as pazes antes de ir para Não cama. durmam de mal. É, isso acontecia? É, aconteceu? Aconteceu. Hum. Também aconteceu. E os filhos? O senhor teve todos os filhos que deveria ter? Ou o senhor não, o que nós queríamos. Não, nós queríamos dois e tivemos dois mas filhos. Mas a Igreja Católica tinha tanto problema. Ah, mas eu já sabia que isso... Eu, eu, eu não diria a Igreja Católica, eu diria alguns padres. E né? aí, o senhor estava livre disso já? Já. Esse, esse problema eu nunca tive. Esse problema eu nunca tive. <laughs> Por outro lado... E viu, meus filhos também sabiam tudo da minha vida. né hum. Algumas pessoas dizem mais leite... Teus filhos sabem que tu foste pode clóreo. Se não eu fosse ficado. presidiário, talvez eu ocultasse, né? Eu não, não cometi crime, não cometi nada. Né? Por outro lado, lá no seminário, estava dentro de uma família: tinha casa, comida, roupa lavada, tarará, Não se preocupava com dinheiro. É, com, bolsa conta, com luz, com nada. É, nada. Quer dizer, sair de lá, como é que foi para o senhor? É, o, tu sabes que o meu pai, por exemplo, nunca pagou um tostão toda a minha formação nada. Eu fui custeado, eu, eu se diria hoje uma bolsa, uma bolsa total, né? E não e proteção. Agora, né? E proteção. Agora quando eu, eu tive uma vantagem, que é a seguinte, eu sempre trabalhei em educação. Então quando eu saio, quando eu deixo de ser jesuíta, eu já fui contratado imediatamente por dois setores. Eu fui contratado pelo Estado como professor estadual e fui contratado pela prefeitura de Porto Alegre como professor municipal. Hum. E o secretário de Educação, uma grande figura, o professor Frederico Lamáquia, com quem eu tinha trabalhado na Escola de Paz e eu tinha escolhido como primeiro presidente da Escola de Paz, ele era secretário eh, municipal de Educação, ele disse, Leite, vem trabalhar comigo. Então, a minha atividade educacional, de igual maneira, continua uhum. né? Não houve, nesse sentido, mudança e eu consegui emprego logo. Né? E e você depois... já estava na URGS ou não? Não, ainda não. Aí eu faço concurso. Depois, eu, o primeiro, a, a minha primeira presença em ensino superior, depois de ter deixado a ordem, foi na Faculdade Porto Alegrense (FAPA), que era uma faculdade nova. Ela estava no terceiro ano de funcionamento. Eu fui lá, conversei com o diretor, que era o fundador, o Dr. Romeu Rito, e ele me admitiu. Né? Então fui professor ali. E depois a URGS abriu o concurso. Naquele momento abriu em três áreas: filosofia, pedagogia, educação e psicologia. Eu tive medo de fazer para filosofia. Porque era a época das cassações. Ah. Eu digo que eu estou começando nova vida, eu não posso ser caçado, eu preciso sustentar a família. Então eu fiz para a educação e para a psicologia. A Psicologia começava, nem tinha o um curso, ah. ainda era departamento. E entrei na psicologia. E fiz toda a minha carreira na psicologia. Depois acabei fundando o Instituto de Psicologia e sendo o primeiro diretor do Instituto de Psicologia. Pois é, teve um momento em que a psicologia, o curso de psicologia, o departamento, era o senhor. O senhor dava 15 matérias. Cheguei a dar uma, eu cheguei a dar 12, 15 matérias. O que é um absurdo. Né? Sem mas dúvida. É, é porque estava iniciando, então a gente tinha que fazer esse sacrifício. É um absurdo. Ninguém tem tanta ciência que possa lecionar tantas coisas. Né? Ah. Hoje, a, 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 o curso de psicologia, o, a, o instituto de psicologia, tem mais de 60 professores. Pois é, é. e como é que esse aluno saía de lá? Ele se formava em quê? Ele se formava psicólogo. psicólogo? Mas tinha outros. Não era, eu, eu dei tantas matérias, mas eram mais professores. Mas era um grupo pequeno. Né? Hum. E tanto que havia um boato. É, que o curso da UG só formava professores de psicologia e não pois psicólogos. É, não é. era verdade. Desde sempre ele formou psicólogos. Uhum. Ah. E o departamento existiu antes de existir o curso. É, é, porque o, o, na reforma universitária de 70, os departamentos davam as disciplinas da respectiva área. O departamento de psicologia se encarregava de todas as disciplinas psicológicas dos cursos: de filosofia, sociologia, antropologia, até no direito, na odonto, tinha uma cadeira, etc. Então, nós, eu entrei ainda sem o curso. Uhum. Não minto, quando eu entrei já vi o curso. É? O curso foi fundado é, três ou quatro anos depois dessa reforma, né? E, mas a, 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 havia, antes do curso havia psicologia na universidade eu o fui foi pró-reitor de extensão com qual, qual reitor? Eu fui com o reitor Francisco Ferraz Eu fui chefe de gabinete dele E depois hum. o, o reitor Eu fui, eu fui mais exato, pró-reitor adjunto Com Flávio Loureiro Chaves, que tu conheces muito, uh -huh. Que me convidou para ser diretor da editora E ao mesmo tempo depois fiquei Pró-reitora junto de, de extensão. Tá, e o senhor estava fazendo tudo isso simultaneamente, porque estava a prefeitura lá, estava o departamento ah, de cultura... Olha, realmente foi um ritmo pesado de trabalho, né? Por isso Era que o, o senhor só dois filhos. De, claro! <laughs> de manhã, de tarde e de noite. <laughs> tá, mas como é que... Porque lá na, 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 na prefeitura o senhor trabalhou com comunistas. Também. Ó! Oh! É. Tá. O senhor foi convidado pelo Pila Vares, não foi? Não, isso num segundo momento. Hum. Porque o Pila, Vares, o Pila Vares foi meu... É interessante a, a presença dos alunos na vida da gente, né? O Pila foi meu aluno no Enxeta. Ah. Quando ele assume a Secretaria de Cultura do Estado, porque ele foi do município, quando ele assume a do Estado, ele me convida, me convida para ser presidente da OSPA. Uhum. E eu não era do partido. Ah. Ele me convidou. E, ele, e o, o Pila foi comunista, o Pila foi até o fim da vida foi um, um homem de esquerda, né? mas nós tínhamos um relacionamento maravilhoso, né? E ele me convidou, o Francisco Ferraz, que era professor na URGS, ele me convida para ser chefe de gabinete dele, eu fui chefe de gabinete do reitor, também foi meu aluno. Não sei se, não sei se eu posso dizer isso, né? Mas talvez, às vezes, eles talvez, quem sabe, quiseram um homem um pouco mais velho do lado, né? Uma voz mais experiente, né?